Olá, galera, nós estamos aqui na Avenida Teodomiro de Castro, também conhecida como Rua da Feira aqui no Alvorênio. São duas vias, mas como hoje está acontecendo a Feira Livre aqui no Alvorênio, uma via ficou interceptada justamente para que aconteça a feira, né? Aí vocês podem observar aqui de um ângulo diferente a Feira Livre do Alvorênio, como é grande, como é comprida, né? Como é larga, e é perigoso você ficar aqui, ó. Você fazer uma filmagem aqui não é nada fácil. Eu nasci e me criei aqui no bairro, andei muito nessa avenida aqui, mas não posso copiar. Você pode ver e vislumbrar a feira aqui de um outro ângulo, ou seja, as costas da feira, o outro lado da feira. Observe, senhoras e senhores, a maravilha. Agora nós vamos aqui na casa do nosso amigo Castelo, rapaz. Nosso amigo Castelo, grande comunicador esportivo e coordenador da equipe. É Paulo Rodrigues, né? Vamos bater um papo com ele aí, falar um pouco sobre rádio, comunicação e futebol cearense e futebol brasileiro. No mais, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana, por mais um vídeo legal. A Feira Livre do Alvorênio por um outro ângulo. Tchau, tchau, pessoal. 23 de setembro de 2021.